gente tem discutido bastante todos os dias, né? Tem uma posição que ela é certa, que é pela direita, um atacante pela direita, porque a gente pode começar a perder o Otero para a seleção, que é o caso agora, né? Vai para a seleção e tem a Copa América, a gente é um momento que nós não podemos errar. Talvez um zagueiro, porque o Joaquim, cobiçado demais, né? Cobiçado demais, não só para clubes do Brasil, mas da Europa também, e abre a janela no meio do ano. Vocês admitem a possibilidade de perder ele? Sim, com certeza, né? É muito forte.